Porra, viu? Tá bom, João. Agora tá de jogo de dente? Agora tá. Moleque, a porra da ventoinha tava deixando o sistema lento. Ai, na moral, mano. Cadê minha? Tá aparecendo o teu nome como Su. Sim. É. Eu, hein? Como é, rapidinho? Ah, tá. Tava como modo streamer, tava ativo. Porra. Bora. Pô, pra ter noção, eu tava jogando agora, eu matei 7. E o jogo nem terminou, hein? Como assim não terminou? Tu saiu? Sim, botei aquele modo Iron Trials. Sabe como é que é, Ah, né? tá. Só umazinho nesse modo. Vou ver se a gente Não, ganha. nunca joguei esse, não. É diferente um pouco, hein? Ganhei essa sniper aí ainda agora. Até que tá boazinha. Cadê a arma nova? Olha que demora para até entrar, hein? Ué. Engraçado, a arma nova não tá liberada pra mim, não tá aparecendo. Ah, aqui é tudo mais caro, tem gulag, não tem Tá aparecendo? ressurgência, não tem ressurgência. Entendeu? Então tem que ser com mais cautela. Entendi. E é mais caro as paradas. Não vai aparecer nada não, né? De quê? A tela tá preta pra mim. Marca um Ó, lugar aí, que é já tá até chegando aqui já.
É, pra mim aparece rápido, mas agora tá preto. Bora, caralho. Ih, ah. Porra, que demora. Agora foi. Ó, cara, com a gente, hein. Percebi, não era tu ali atrás de mim? É até aqui embaixo. Tá aqui não. Foi ele que atirou? Foi eu não. Alguém atirou em tu, porra. Peguei. Ele tava em cima. Aham, ele tava só esperando a boa. Avance pra área alvo. Você não tem o dia todo. Contrato concluído e pagamento liberado. Eu mereço uma parte, né? Ih, opa, gostei. O quê? Na parte de botar a placa aqui, eu gostei. Tem uma coisa aí de promoção. Opa, ainda mesmo. Ó. Aqui, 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 aqui. Aqui é onde marca? Aí dentro. Ai. Ai, tem dois em cima. Tá bem em cima de tudo. Não tá sem placa. Peguei, peguei. Boa, garoto. Caralho, último minuto. Tá, ele tá aqui ainda. Tô botando placa. Ah, caralho, vou dar um toque de arma sem querer, mano. Tá aqui comigo. Tá aqui em cima. Ah, o viado tá sem arma. Todos os aliados pra zona segura. Eu tô sem munição nenhuma. Opa, estão aqui, tá aqui, tá aqui. Porra! Matei. Munição acabou na hora que eu ia matar ele, mano. Porra, ainda bem que esse 60 que eu tinha deu. Eu só tinha isso. Porra, na hora que eu ia matar ele, acabou. Não, acabou. Porra. 9 mil, não tá dando. Vamos pra ataque aéreo. Vamos, Vante. Solicitando sobre. Ih, mano, atrás da gente aqui. Ó, tá em cima o outro, tá em cima o outro. Ó, tá aqui em cima. Tá bem aqui, né? Tá em cima da gente. Eu tô vendo. Calma aí, não, segura, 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 que eu vou dar a volta. Perdi ele. Tô achando ele não, mano. Ai, caralho. Porra, em cima da prisão. Puta que pariu. Tirei a placa dele. Porra, eles subiram. Vão aqui pra dentro, vão aqui pra dentro. Vamos lutear aqui, esses caras estão no high ground. Pra gente vai ser pior. Entra, filha da puta. Acho que tem alguém aqui. Passaram aqui já. Caixa aberta? Mais ou menos. Foi eu. Ah, tá. O destino é
caixa embaixo. Olha, é ruim de vir dinheiro, hein? É, tá vendo dinheiro também. Cara, mas acho que já dá já, mano. Comprando essa caixa. Vem aqui pra loja. Tô indo. Dropei aqui. Não, não dá não. Não dá não, não dá não. Porra, 10 mil. Tem 8. Porra. Ai, falta 500. O gás está se aproximando. Puta. Realocando a zona segura. Pode ter uma caixa por aqui, mano. Peguei aqui. Boa. Agora temos dinheiro. Ele tava te atirando, mano. Ah, tava, atirou minha placa toda. Joga pra frente, que tá pra safe. Tem gente aqui, tem gente aqui. Tá em cima. Ah, chegou aqui. Tirei placa. Peguei. Cadê a caixa? Tá aqui na frente. Jogou bem, jogou bem. Essa caixa aí. Tá bem na sua cola. Ainda acho que tinha dois times. Todos os aliados na zona segura. Eu atirei um cara lá em cima, pô. Tu matou um cara embaixo. Para de correr. Tá todo mundo quieto, mano. Tem 5 times, 9 pessoas. Já sei que tá grande. Chamaram alguém lá. Tão caindo lá, mano. Calma, vou esperar pra ver onde que a safe vai. O cara está chegando, marcando nova zona. Vem pra cá. Indicando o ponto. Ficar no matinho aqui escondido. Opa, tem gente aqui. Aqui dentro. Marcando a localização do alvo. Estão atirando de uma casa para outra. Nas duas casas tem gente. Peguei. Ó, o amigo dele tá lá, hein? Ah, na casa lá. Não, vamos, ei, calma, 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 calma. Tô quieto aqui. Cuidado, se esporta aí não. Que cara aqui? Foi também. Agora preciso de placa. Botei munição que atravessa. Tem uma placa aqui, cara. Mano, calma aí, levante. Obrigado. E aqui, baixo da gente, ó. Peguei. Tem mais um. Aí chegou o amigo dele. Na hora. Pô, o amigo dele tá. Eu demorei um pouquinho também, dei mole. Porra, jogamos bem, mano. Ai. Calma aí. Sai aqui. Deixa eu pra tela inicial.